Luiz Cacique e Eder Cigarro. Homem azul, da categoria 81 quilos, da equipe Projeto Muay Thai São José. Nós temos aqui Santiago Cardoso de Assis. No corner vermelho, da categoria também 81 quilos, da equipe CT Nocaute, é ele, Gabriel Alvarenga Costa. No ato central, nós temos aqui ele, Isaías Baiano. Thank you.
Vamos ao resultado. Estamos aqui com o resultado. Por decisão dividida, o vencedor desse combate é do corner azul, Santiago Cardoso da Cruz.